Estamos de volta com as informações mais recentes sobre a saúde do apresentador Gugu. Agora à noite, a família divulgou uma nova nota oficial. Nós vamos ler essa nota na íntegra. Abre aspas. Nesta quarta-feira, 20 o apresentador Gugu Liberato sofreu um acidente, uma queda em sua casa em Orlando e encontra-se internado em observação. Gugu está na unidade de terapia intensiva e vivo, sendo acompanhado pela equipe médica local. As informações que circulam sobre uma suposta morte do apresentador são inverídicas. E segue a nota da família. Os familiares de Gugu chegaram a Orlando por volta das 19h30 desta quinta-feira e irão conversar pessoalmente com a equipe médica. De acordo com os procedimentos do hospital, somente amanhã, sexta-feira, um boletim médico será divulgado primeiramente à família. Assim como todos os familiares, amigos, fãs e profissionais de imprensa, estamos confiantes em sua recuperação e agradecemos as manifestações de apoio. Voltaremos a informá-los. Contamos com a compreensão de todos. Fecha aspas.